Boa noite, maravilhosos da minha vida. Que nosso Senhor te abençoe nesse dia tão especial, dia 24 de dezembro. Nós estamos às vésperas do nascimento de Jesus. Para você que já foi à missa, já celebrou a missa de amanhã, a missa do Natal do Senhor, mas hoje eu vou à noite também, aqui. Ai, como é bom esse dia. Como é bom saber que nós nos preparamos esse tempo todo para esse mistério tão lindo que é o Natal do Senhor. Olha, eu estou tão feliz de poder chegar até aqui junto com você e bendizer o nome do Senhor, porque nesse Natal não vai ser um Natal como os outros. Nesse Natal, o menino Jesus está, Nossa Senhora já entrou em trabalho de parto e daqui a pouco, pela memória litúrgica, nós iremos abraçar esse bebê, colocaremos ele no nosso colo e o Deus que encerra o universo inteiro com suas mãos estará aqui conosco para viver o tempo inteiro de sua vida com a gente. Seja bem-vindo ao canal dos Irmãos de Anjos. Os Irmãos de Anjos que são aqueles que de verdade em suas vidas descobriram a graça e a alegria de poderem juntos conseguir subir aos céus, fazendo o céu descer na terra. O Natal é um abraço. É um abraço de Deus na minha vida e na tua vida, e nesse dia de hoje eu quero louvar e bendizer ao Senhor pela oportunidade mais uma vez que Ele nos concede de estarmos vivos, juntos, e junto com São Miguel, junto com os santos anjos que cantaram na noite de Natal. Nós queremos nessa noite dizer e proclamar que nós adoramos, Senhor. Nós te adoramos, Deus, mistério encarnado, menino Deus, criança, filho da Virgem Maria. Nós o adoramos. E nós agradecemos ao Senhor nesta noite tão especial, em que o Senhor se dá, em que o Senhor vem e se torna para nós a nossa bênção. Nós te adoramos, menino Jesus. Nós queremos bendizer mais uma vez. E nessa manjedoura, essa manjedoura que nos ensina de verdade a viver esse momento. Eu quero que você agora possa mais uma vez contemplar esse mistério tão lindo de Nossa Senhora. Eu vou colocar aqui a abertura para você lembrar mais uma vez essa bênção. Preste atenção. E nessa noite nós estamos nos encaminhando para esse lugar. Junto com São José e junto com Nossa Senhora, o nosso coração se alegra. O nosso coração vibra de poder louvar a Deus por esse tempo tão importante desse Deus maravilhoso que vem e que se coloca como um alimento e que acolhe a minha vida e acolhe a tua vida na vida dele. É Natal, é tempo de recomeço, é tempo de reunir os cacos e colocar debaixo dessa manjedoura, colocar aos pés do menino Deus que nasceu e junto com ele proclamar na nossa vida
que nós cremos, que nós o amamos, seja bem-vindo. Nós somos os irmãos de anjos. Vamos rezar junto com São Miguel, então, esta oração que nós temos feito todos os dias. Nesse tempo, vamos pedir para que o anjo do Natal, São Miguel, venha em nosso auxílio. Olhando para essa manjedoura e para essa cruz, nós nos colocamos nessa noite, a caminho, com o coração aberto e sincero, desejoso, Senhor, de poder te adorar em espírito e em verdade. Nessa noite, Deus poderoso, nós declaramos mais uma vez que nós queremos derramar a nossa alma, o nosso coração na tua presença. Faça-nos compreender os teus mistérios, faça-nos, Deus, compreender a manifestação da tua graça cada vez mais em nossas vidas. E vamos juntos, ó glorioso São Miguel Arcanjo, anjo do Natal, que no início da criação comandaste as legiões celestiais contra os anjos rebeldes que não se prostraram em adoração ao Verbo de Deus, que deveria se encarnar no ventre da Virgem Maria. Concedei-nos o mesmo amor e veneração a este mistério de salvação e ajudai-nos a adorar em espírito e em verdade a Jesus menino que nascerá neste Natal. Concedei a nós e a nossa família paz, harmonia e esperança constante e ajudai-nos a entregar nossas vidas com todo o nosso ser a Deus. Protegei-nos ao longo da estrada da vida. Auxiliai-nos a reconhecer a visita divina em nossas casas e pela intercessão da bem-aventurada Virgem Maria, obtenha para nós, diante de Deus, a graça que tanto lhe pedimos. Apresente para o Senhor a graça que você pede hoje. Coloque diante de Jesus todo o teu coração. Tudo isso lhe pedimos e suplicamos humildemente por meio de Jesus Cristo, nosso Senhor, a quem tu amas e adoras, junto com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. Nós te adoramos e bendizemos o teu nome, Senhor Jesus. Glorificamos o teu amor infinito por nós. E declaramos nessa noite, Senhor, que o nosso coração está em chamas, desejoso de te encontrar. Nosso coração estava com saudade, Deus, e obrigado por ter vindo nos encontrar nesse dia, nesse Natal. Conceda-nos, nessa noite, Senhor, a graça, e você que está aqui nessa live, que entrou agora, saiba desse amor de Deus, saiba dessa graça do nosso Senhor Jesus que vem em teu auxílio, que entra na tua vida. Recebe em nome de Jesus nesse momento a luz do céu sobre você. Receba nesse momento a força que São Miguel nos concede, te concede, de poder continuar os teus dias sem medo. E vamos juntos rezar a ladainha de São Miguel, clamando nesse momento, pedindo para que São Miguel nos conceda a alegria, a graça, de poder cada vez mais compreender os mistérios do Senhor, a graça do Senhor na nossa vida. Vai apresentando o teu coração, vai apresentando tudo aquilo que você possui e tem diante de Jesus e vamos juntos. Senhor, tende piedade de nós. Jesus Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Vai declarando isso. Jesus Cristo, ouvi-nos. Jesus Cristo, atendei-nos. Pai Celeste, que sois Deus, tende piedade de nós. Espírito Santo, que sois Deus, tende piedade de nós. Filho Redentor do mundo, que sois Deus, tende piedade de nós. Trindade Santa, que sois um único Deus, tende piedade de nós. Santa Maria, Rainha dos Anjos, rogai por nós. São Miguel, rogai por nós. São Miguel, cheio da graça de Deus, rogai por nós. São Miguel,
perfeito adorador do Verbo Divino, rogai por nós. São Miguel, coroado de honra e de glória, rogai por nós. São Miguel, poderosíssimo príncipe dos exércitos do Senhor, rogai por nós. São Miguel, porta-estandarte da Santíssima Trindade, rogai por nós. São Miguel, guardião do paraíso, rogai por nós. São Miguel, guia e consolador do povo israelita, rogai por nós. São Miguel, esplendor e fortaleza da Igreja militante, rogai por nós. São Miguel, honra e alegria da Igreja triunfante, rogai por nós. São Miguel, luz dos anjos, rogai por nós. São Miguel, baluarte dos cristãos, rogai por nós. E apresente ao Senhor o teu coração, a tua alma, a tua vida, os pedidos que você carrega na tua alma, no teu coração nesse momento, com alegria de filho, com a esperança de filho querido, de filha querida de Deus. Receba nesse momento o amor, a graça, a proteção do Senhor sobre você, a proteção do Senhor sobre a tua vida. Faça com que o Senhor nesse dia possa compreender, fazer você compreender o tanto que você é amado, o tanto que você é querido. E vamos juntos, continuando. São Miguel, força daqueles que combatem pelo estandarte da cruz, rogai por nós. São Miguel, luz e confiança das almas no último momento da vida, rogai por nós. São Miguel, socorro muito certo, rogai por nós. São Miguel, nosso auxílio em todas as adversidades, rogai por nós. São Miguel, arauto da sentença eterna, rogai por nós. São Miguel, consolador das almas que estão no purgatório, rogai por nós. São Miguel, a quem o Senhor incumbiu de receber as almas que estão no purgatório, rogai por nós. São Miguel, nosso príncipe, rogai por nós. São Miguel, nosso advogado, rogai por nós. E vamos juntos, pedindo com confiança. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, perdoai-nos, Senhor. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, ouvi-nos, Senhor. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós, Senhor. E agora, nessa oração, nós vamos pedir para que São Miguel rogue por nós a Deus. Peça com fé, peça com confiança. Rogai por nós, ó glorioso São Miguel, príncipe da Igreja de Cristo, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Agora, se você pode, coloque a mão no seu coração, aonde você se encontra agora, e vamos orando essa oração, pedindo a Deus a graça de poder reconhecer que nós não somos nada e que nós necessitamos da sua presença todos os dias em nossas vidas. Senhor Jesus, santificai-nos por uma bênção sempre nova e concedei-nos, pela intercessão de São Miguel, essa sabedoria que nos ensina a ajuntar riquezas do céu e a trocar os bens do tempo presente pelos da eternidade. Vós que viveis e reinais
por todos os séculos dos séculos. Amém. Bendito seja o nome do Senhor, que nos concede a graça nessa noite de estarmos diante dEle, na Sua presença, de reconhecer o Seu amor, de reconhecer a Sua bênção, o Seu perdão sobre nós. Concedei-nos, Deus, a alegria de compreender os Teus mistérios. Pedimos a intercessão de todos os anjos, de todas as almas que estão no purgatório, de todas as almas que já estão no céu, de um modo particular, Monsenhor Jonas e Padre Léo, para que nessa noite, nesse Natal, possamos juntos adorar o Menino Deus que veio nascer no meio de nós. Nós te louvamos, Senhor, nós bendizemos e agradecemos nessa noite por tamanho amor e graça. Bendito seja o nome do Senhor. Como você sabe, nós estamos fazendo então aqui o nosso retiro com o meu livro, Miguel, O Guardião do Lugar Secreto. Eu quero ler para você um trecho que está na página 89 do livro, que fala sobre a criação dos anjos e fala também sobre a origem desses anjos. A palavra diz assim, página 88. Logo a partir do momento da encarnação do Verbo de Deus, os anjos que o adoravam na sala do trono da Trindade, agora o adoram no estábulo na noite de Natal, cantando para nós que nasceu um Salvador e que a glória de Deus agora ilumina o mais escuro da noite de cada ser humano. Até aqui você aprendeu que a vida dos anjos e de São Miguel é cristocêntrica, isto é, os anjos adoram o Filho de Deus antes da encarnação e depois. O princípio da sua existência se encontra na palavra de Paulo que diz: porque nele foram criadas todas as coisas nos céus e na terra, as visíveis e as invisíveis. Tudo foi criado por ele e para ele. Ora, se os anjos possuem como origem aquela criança que nasceu daquela mulher do Apocalipse, e que se encarnou e se fez homem, e veio habitar em meio a nós, logo possuímos a mesma origem que nos faz ansiar e ter sede pela mesma fonte. O que eu quero dizer para você? Que o mesmo inimigo que no paraíso celeste negou servir a Deus e seu Filho no Espírito Santo, e se tornou inimigo mortal dos anjos bons, agora também é nosso inimigo que tenta destruir nós irmãos dos anjos em Jesus. Por isso, a guerra já não é somente da parte de um lado só, isto é, os anjos. Os anjos, a partir do primeiro momento da queda do homem, por sedução da serpente no Éden, se tornaram também nossos aliados em combater um inimigo comum. Que profundo é isso, não é mesmo? Quando Miguel lidera os anjos contra o dragão por causa da mulher e do seu filho, ele não está simplesmente lutando com um desconhecido que deseja destruir a humanidade. Miguel, ao enfrentar o maligno, está entrando em batalha contra o seu inimigo, o teu inimigo, que de um lado corrompeu uma terça parte dos anjos do céu e que deseja fazer o mesmo com os homens e mulheres criados na terra. O mesmo Miguel que defendeu a glória do Senhor nas alturas, desce com seus anjos para defender a glória de Deus aqui embaixo na terra. E nesse sentido, algo liga Miguel e seus anjos com a Virgem Maria. Por um lado, a mulher que está dando à luz em dores de parto vê diante de si o dragão, posicionado pronto para devorar-lhe a criança. Todavia, o texto não nos revela uma mulher desesperada e preocupada com o dragão. Sua confiança, pensamentos e vida estão totalmente unidos a Deus, que em seguida salvará a mãe e a criança. É essa confiança que a mulher apresenta, representando também a igreja em tempos de provações. Eu quero dizer para você, então, nesse livro o seguinte. Miguel, quando combate em teu favor, olha, tudo arrepiado, meu Deus. Miguel, quando vem aqui para fazer lutar as nossas guerras, ele não luta com o desconhecido, ele luta com o inimigo pessoal dele, que tenta destruir você. Então, não é uma luta porque ele está comprando a sua briga, não. É porque ele te ama. É porque Miguel, ele sabe
que você é criado à imagem e semelhança de Deus, que você é muito importante. Se existe um amor imenso que é esse amor é com São Miguel, que nos ensina em todo instante da vida a nos prostrar nessa noite, diante desse mistério do Natal, junto com os magos, junto com os pastores, levantar a nossa voz e declarar: digno és de receber a honra, a glória, o poder, o domínio de todas as coisas. Nós viemos nessa noite a Belém, no meio da bagunça, do caos, do rumor, das pessoas que a cidade está cheia, com recenseamento de Augusto, conforme diz Lucas capítulo 2, não se encontrou lugar para Maria na sala, porque também não tinha vaga, mas no meio desses rumores de bois, de carroças, de pessoas conversando em volta da fogueira, nós nessa noite, Senhor, nos colocamos à disposição. No meio dessa luta, nós nos colocamos a caminho, junto com José e Maria, sabendo que tudo concorre para o bem daqueles que amam o Senhor. Nós louvamos e bendizemos essa graça que o Senhor nos concede. Bendito seja o Senhor. Bendito seja Deus. Obrigado, Senhor. Obrigado pela graça que o Senhor nos concede nesse dia, de mais uma vez adentrarmos nesse mistério de nos sentir amados. Junto com os anjos nessa noite, nós queremos rezar esse poderoso terço dos anjos na certeza de que o Senhor caminha com a gente. Pegue o seu terço e vamos rezar com confiança, crendo de verdade que os anjos de Deus estão conosco, que eles estão aqui para nos guardar. Juntos, São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate, seja o nosso refúgio contra as maldades e as ciladas do demônio. Ordena-lhe Deus, instantemente o pedimos, e vós, príncipe da milícia celeste, pela virtude divina, precipitai no inferno a Satanás, a todos os inferno de Satanás, colocai, Senhor, nesse momento, em luta contra os nossos inimigos. Precipitai no inferno a Satanás e a todos os espíritos malignos que andam pelo mundo para perderem as almas. E vamos juntos rezando a oração do Creio. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Nossa Senhora, Rainha de todos os anjos, rogai por nós. E agora, no primeiro mistério, nós queremos pedir a Deus pela nossa alma e que o Senhor nos conceda a graça de, nessa noite, adorar em espírito e em verdade.
Vamos juntos, olhando para essa manjedoura, contemplando essa manjedoura que nos ensina a acreditar. Olhando também para esse céu que nos espera. Para esse céu que espera você. Para esse céu que não desiste de nós. E aqui, quando Jesus desceu do céu, ele veio aqui para que nós pudéssemos entrar nessa glória. Unidos. São Miguel me defende, São Gabriel me restaura, São Rafael me cura e fortalece a minha alma. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Nossa Senhora, Rainha de todos os anjos, rogai por nós. E no segundo mistério, nós pedimos ao Senhor a graça para que Ele nos conceda a libertação do nosso coração, que tanto nós necessitamos e precisamos. Vamos pedir para que São Miguel nos coloque debaixo do seu manto, juntos, unidos. São Miguel me defende, São Gabriel me restaura, São Rafael me cura e fortalece a minha alma. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Nossa Senhora, Rainha de todos os anjos, rogai por nós. E no terceiro mistério, Deus, nós apresentamos a nossa casa, a nossa família, que nesse Natal o menino Jesus possa encontrar na nossa família um lugar para que ele possa nascer. Nasça, Senhor, e traga esperança. Coloque a nossa família de pé. Afaste o mal do meio de nós e conceda-nos, Deus, a graça de compreender os teus mistérios cada vez mais. E vamos juntos. São Miguel me defende, São Gabriel me restaura, São Rafael me cura e fortalece a minha alma. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Nossa Senhora, Rainha de todos os anjos, rogai e intercedei por nós. Nós bendizemos o teu nome. Nós glorificamos o teu nome.
Ó menino Deus que se faz em meio a nós. Nós queremos declarar, Senhor, que nós somos o teu rebanho. Obrigado, Senhor. Obrigado, Senhor. Bendito seja. Nós amamos. Nós te amamos. Nós bendizemos e glorificamos mais uma vez a tua graça, teu amor. Obrigado por esse anjo que nessa noite traz essa luz e ilumina as trevas do nosso coração. Senhor Deus, nesse quarto mistério nós apresentamos mais uma vez a nossa vida, a nossa existência a ti. Sinta essa paz que invade o teu coração nessa noite. É Deus, viu? É Deus manifestando a sua presença. Vamos pedir a proteção que vem do Senhor. São Miguel me defende, São Gabriel me restaura, São Rafael me cura e fortalece a minha alma. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Nossa Senhora, Rainha de todos os anjos, rogai por nós. E no último mistério desse terço, eu coloco a tua vida, eu coloco o teu coração, tudo aquilo que você possui na presença de Deus, com confiança. Vamos juntos, crendo sempre que o Senhor é conosco. São Miguel me defende, São Gabriel me restaura, São Rafael me cura e fortalece a minha alma. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Nossa Senhora, Rainha de todos os anjos, rogai por nós. E agora vamos orando, pedindo a Deus nesse momento, agradecendo a São Miguel pela graça de poder tê-lo em nossas vidas, pedindo e rezando essa oração de libertação. Em nome de Jesus Cristo, sobre a poderosa proteção de Nossa Senhora dos Anjos e o auxílio do meu anjo da guarda, eu me levanto pela graça recebida no meu batismo, acompanhado e escoltado pelos santos anjos de Deus, conduzido e acompanhado por Miguel, Gabriel e Rafael e toda a milícia celeste. Eu renuncio e repreendo, pela virtude de nosso Senhor Jesus Cristo, todo e qualquer mal que se levante contra a minha vida, família, trabalho, bens e amigos. Uno minhas lágrimas, alegrias e sofrimentos aos méritos da paixão de nosso Senhor,
e declaro a vitória de Cristo sobre a minha vida. Proclamo a fé e adoro a Santíssima Trindade, Pai, Filho e Espírito Santo, para a glória de Deus Pai, para sempre. Amém. Serafins, querubins e tronos, abrasem os nossos corações. Dominações, virtudes e potestades, fortaleçam as nossas almas. Principados, arcanjos e anjos, protejam-nos no combate. Levanta-se Deus, intercedendo a bem-aventurada Virgem Maria, São Miguel Arcanjo e toda a milícia celeste, que sejam dispersos os seus inimigos e fujam de sua face todos aqueles que vos odeiam. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. A nossa proteção está no nome do Senhor, que fez o céu e que fez a terra. Vamos fazer a oração final, agradecendo a Deus por essa maravilha, pedindo então para que nesse Natal possamos mais uma vez, daqui a pouco Jesus vai nascer e eu vou poder falar Feliz Natal para você. Vamos rezando esta oração nessa manjedoura que deseja ser o nosso coração. E com a alegria de filhos amados, de quem foi alcançado pela graça de Deus, vamos rezando, unidos, sem medo algum. Ó Deus, através de uma estrela no céu, guiastes os reis magos do Oriente até Belém para encontrar o vosso filho Jesus, a estrela da manhã. Elevai nossos olhos ao céu para ver a estrela. Guiai os nossos passos na terra, para não irmos pelo caminho errado. Ó menino Jesus, não tenho ouro, incenso ou mirra, mas tenho o meu coração e a minha família para vos oferecer. Essa é a minha humilde manjedoura. Vinde nascer na minha família, meu Jesus. Ó Espírito Santo, nossa luz e guia, nós vos pedimos. Quando a estrela não for tão visível, vinde vós mesmo ser a minha luz. E preparai-me para esse Natal, que daqui a pouco o Senhor vai nascer, Senhor. O Natal de Jesus. E com São Miguel e todos os anjos que cantaram na noite de Natal, vem nessa noite ser a minha luz. Nós te adoramos, Senhor, nessa noite, esperamos ansiosamente pelo teu Natal. Nos preparamos e chegamos até aqui, Deus, para dizer, junto com São Miguel, junto com todos os outros anjos que a ti adoram, o nosso anjo da guarda, junto com as almas que estão no céu, Padre Jonas, Monsenhor Jonas, Padre Léo, Dom Henrique Soares, todos os nossos santos e anjos, amigos, entes queridos que estão na tua glória, nós nos prostramos diante dessa manjedoura e declaramos que tu és o nosso amor. Nós declaramos nessa noite, Senhor, que nós te amamos. Nós declaramos, Senhor, que tu és o amor das nossas vidas. Bendito seja o teu nome, para todo sempre. E você que nessa noite de Natal se sente sozinho, saiba que é Natal para você. Eu vim aqui para dizer para você que Deus te ama de uma maneira única. Você é amada, você é amado. O Senhor ama você. Tome posse dessa graça. Feliz Natal para você, viu? Vamos rezar a oração do nosso anjo da guarda? Santo anjo do Senhor, meu zeloso guardador, se a ti me confiou a piedade divina, sempre me rege, me guarde, me governe, me ilumine. Amém. A nossa proteção está no nome do Senhor, que fez o céu e fez a terra. Bendito seja Deus, né? Que lindo que nós aprendemos hoje no livro. E vimos que o mistério do Natal faz parte da vida dos anjos, assim como faz parte da minha vida e da tua. Se você não adquiriu ainda, adquire esse livro. R$ 49,90. Pode dividir até em 8 vezes, tá bom? No cartão. Pode pagar com Pix e também com boleto.
tenha uma boa noite, até amanhã. Quero estar aqui para poder amanhã desejar um Feliz Natal para você. E parabéns para você que perseverou, porque você vai receber as graças desse tempo tão poderoso na tua vida. Bendito e louvado seja o nome do Senhor. Bom descanso, até amanhã para você. Fique com São Miguel, fique com o guardião do lugar secreto, que intercede por você todos os dias.